pertence a mim. Sempre vigilante. Eu não falharei. Eu protegerei você. Mantenha a escanteio. A escolhida do sol. Um invocador foi reconectado. Juntem-se a mim. Mantenha a dianteira. O sol sempre se erguerá. A escolhida do sol. Juntem-se a mim. O amanhecer se aproxima. Eu protegerei você. Eliminado foi eliminado. Sempre vigilante. Mantenha a dianteira. A escolhida do sol.
Paladin foi eliminado. Eu não falharei. Sempre vigilante. Eu protegerei. Sempre se erguer. Sua equipe destruiu uma torre. O amanhecer se aproximou. Um aliado foi eliminado. Eu protegerei você. O crepúsculo se esvai. Sempre vigilante.